O bruxismo é o ato de ranger os dentes ou apertar os dentes um contra os outros. Está frequentemente associado a questões respiratórias como hipertrofia de amígdalas ou adenoides crescidas. Também tem relação próxima com problemas do sono, como sonilóquio, que é o conversar dormindo, sonambulismo, que é o andar dormindo, terrores noturnos e ainda questões emocionais como ansiedade e uma rotina estressante. Leve sempre o filho ao pediatra para investigação da causa e tratamento adequado.